Eu falei, mas você não dá nada, mano. Vamos voltar, velho. Não consigo ter sinal aqui. Vamos, relaxa, amiga. Desliga. É o DJ mesclo terror do mundo invertido. DJ Sumo, o terror do Mandelão. Essas piranhas geme alto quando vê a pique entrar. Essas piranhas geme alto quando vê a pique entrar. Oh, oh, oh. Ha, o palhação vai te pegar. Vai te pegar, vai te pegar. É o DJ Mesh, o terror do mundo invertido. O palhação vai te bate, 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 pegar. O palhação vai te bate, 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 pegar. Vem Bruninha, vem Andressa, vem Camila e Aninha. A tropa do Mesh que te maceta nas casinhas. A tropa do Mesh que te maceta. Isso é coisa de vagabundo. Toma, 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 toma.